A essência da vida e é necessária para cada célula do seu corpo. Quase 60 ou 70% do seu corpo está composto de água. Entre os benefícios de beber água estão perda de peso, ajuda a função renal, o cérebro e o coração, o estômago, a pele e dá muita energia. Ainda por cima, a água limpa as toxinas do corpo e é por isso que hoje eu resolvi rodear-me de água, para esse exercício concentrado na gordura abdominal. Vamos lá! Com as pernas abertas, tocamos o chão com uma das mãos, girando a cintura e mantendo o outro braço levantado. Fazemos esse movimento de cada lado 10 vezes, em 3 séries consecutivas. Começamos! 1 2 3 4 5 6 7 8 9 e 10 Acabamos de terminar a primeira série, mas ainda faltam duas. Tem que dar um clique na janela para fazer as duas outras juntas. Para diminuir a cintura, tem que levar em conta duas coisas bem importantes. Tem que repetir esse exercício pelo menos 3 vezes por semana e cuidar da alimentação. Um conselho: elimina as bebidas com gás e bebe mais água. Continue treinando com mais exercícios. Não se esqueça de clicar no joinha e inscreva-se para receber mais vídeos e rotinas.